Fala galerinha, beleza? Quem fala aqui é o Magu, trazendo pra vocês aí um chefão aí de Assassin's Creed Origin, né? E é bem difícil enfrentar esse chefe, cara. Gostei. E vamos ver aí, né? Fiquei sabendo aí que é um boss enorme e realmente é muito grande. Bom, vamos jogar umas flechas aqui. O pacotinho que daqui a pouco eu pego. Opa, já tá vindo. Que porra é essa aqui? Mano do céu, você é louco. Dá dano. Tá. Você está prestes a reiniciar. Por que, cara? Ah, tá. Acho que isso aí é que dá. Ah, tá. Entendeu agora. Não pode sair da área de combate. Senão vai reiniciar. Olha a merreca de dano que eu tiro de um chefão, cara. Puta que pariu. Bom, lembrando que essa missão é pra você fazer level 40, tá? Vamos lá. Ah, tá, legal. Opa. Opa. É, tô pegando as manhas aqui. É só esquivar dos... das hienas, né, que vem. Acho que é hiena que fala esse bicho. Começando a dar um pouco de dano nele. Vamos lá. Acabou minha flecha, vamos passar para outro aqui. Opa. Vamos ver aqui. É, isso aí dá dano. Tá, não adianta atacar ele diretamente que vai dar dano. Sério mesmo que eu vou ter que acabar com esse chefe só usando flecha, cara. Minhas flechas já tá pouco, 16, 15. Vamos segurar ela aqui um pouquinho mais. Essa fumaça aqui também dá dano em mim. Caraca, arrancou bastante da minha vida. Sai fora. Opa. Olha lá. Segurar um pouco mais pra poder dar mais dano. Tchau, puta merda. Vou pegar aqui. Boa. Bastante flash. 5 de cada. Tá valendo. Não adianta. Vamos nem utilizar o especial porque não dá. Aqui é só você ficar esquivando. Aparentemente. Opa. Deixa eu pegar aqui. Peguei. Olé. Quase. Opa. Já tem bastante agora já. A fumacinha tira meu dano. Olha que da hora. Muito louco, meu. E são vários desafios, galera, dos deuses, tá? E executando todos eles, você... Não adianta. Executando todos eles, você vai ganhar um super traje aí do Animus. Tá? Eu vou trazer também um traje secreto do Assassin's Creed. Para a primeira civilização. Eu vou mostrar depois pra vocês. Mas vamos ver se a gente consegue enfrentar aí o... Anubis. Lembrando que é recomendado fazer quando tiver level 40, tá galera? Meu personagem, como eu mostrei no outro vídeo, aí ele tá bem evoluído. Eu vou fazer uma vídeo análise depois dele aí. Da última vez que eu fiz, ele tava um pouquinho melhor. Calma aí. Opa, não. Caraca, tá saindo pra caramba, velho. Aqui. Dá dano nele, ó. Vamos lá. Essa habilidade é muito boa. Já era. E agora? Ah, tá. Legal. Vem cá, ladrão. Não sei se percebe, minha espada ela solta fogo, galera. Tá. É uma missão aí. Você... consegue ganhar ela. Ela tá no nível máximo também. Por isso que tá conseguindo dar bastante dano. É, já tirei um terço da vida dele. Um quarto, vamos dizer assim. Vamos lá. Espero que o vídeo não seja muito grande. Caraca. Puta, agora vem quatro de uma vez. Opa. Pegar aqui. Puta que pariu, tomou o kit. Se tivesse tomado 4 golpes, eu tinha perdido uma barrinha de sangue. O bom que minha barrinha de sangue ela vai subindo novamente, ó.
Vai, manda mais capanga seu aí. Ah, só manda esses vaporinhos aí. Opa. Ainda não foi assim. Vamos descobrir a maneira de não tomar dano pra essas hienas dele. Essa flecha aqui vai dar bem mais dano. Puta que merda. Caralho. Correndo na direção da. Caraca. Bom, não é tão difícil. Só que é pra arrancar tudo assim, né? Caralho, mano. Puta merda, velho. Já era, perdi uma barra, velho. Ai, que vacilo. Lembrando que quem não é inscrito no canal, opa, inscreva-se no canal, galera, deixe um like aí se gostar do vídeo, tá? Tô fazendo direto do meu Play 4 mesmo, mas logo logo vou estar trazendo aí um conteúdo com qualidade melhor, tá? A edição melhor também, né? Ah, puta, ainda pegou, mano, que bosta, a última tá pegando em mim, cara. Descobri a maneira de não tomar dano. Bom, estamos quase chegando na metade do sangue dele. Vamos ver aqui. Um, dois, três, quatro. Opa, tá vendo? Se você correr, dessa vez eu não tomei dano. Vou pegar aqui. Ele chega. Toma. É um chefão que você vai levar um pouco de tempo mesmo para enfrentar. Jogando na dificuldade difícil do jogo, então aí, isso aí que eu queria, cara. Eu devia ter apertado o triângulo, né? Vamos lá, um especial, vamos acabar com mais um. Aqui não, ladrão. Toma. É, os caras batem também, batem de novo, entendeu? Vamos acabar com aquele trouxa ali. Opa! Porra, é essa? Nossa, cara. Aqui não. Vamos lá. Quero mandar um forte abraço aí pro meu parceiro aí, guerreiro de caminhada aí, Claudinho. Um grande abraço pra ele que se inscreveu aí no canal. E agora, o que eu vou fazer? Ah, quebrado, tá, galera? Dá pra quebrar bem na hora. Então, quero mandar um salve pra ele aí, Claudinho. Um forte abraço pra você aí, irmão. Obrigado aí por se inscrever no canal. Quero mandar um forte abraço também pro Max. Faz parte do canal aí. Tá com um canal novo aí, galera. Bacana, ó. O canal DNA Cavernoso aí. Inscreva-se no DNA Cavernoso. Faz parceria com a 3M Games. Tá? Por enquanto tá na administração do Max, o canal DNA Cavernoso. Aqui não, agora aqui você não vai me pegar não. E deixa aí no comentário aí o que vocês estão achando aí desse chefe aí. Eu achei muito louco essa roupa dele. Ô, caraca. Cinco, mano, de uma vez. Não, não vai me pegar, não vai ficar me prendendo, não. Olha lá, ó, opa! Olé! Olé! Caramba, mais um.
ali, cara. Ui, caraca, pegou ainda. Isso que não é você deixar chegar ali próximo e aí você faz a esquiva ou corre, né? Ele não vai conseguir tomar dano. Evita de você tomar dano, né? Ah, tá, aqui já. Sair dali e se ali. Aí, caralho, sai, sai. Pegar aqui. Opa, não pode passar aí. Tchau. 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 Caralho. Bosta. Oi, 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 oi. Puta que pariu, já pegou, mano. Não vou perder, não. Ah, vou nada. Oi. Caraca. Mesmo. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora falta 25% só da vida dele, eu vou perder isso agora. Nada. Agora ficou fácil. Viagem do jogo. O segredo é esperar chegar bem próximo. Vocês percebem que minhas flechas estão saindo tudo com fogo já na ponta para dar dano extra, tá galera? Ai, caralho. Ai, puta que pariu. São tudo. O arco é tudo lendário mesmo. Ai, ai, ah, falta bem pouquinho, cara. Ele tá pulando pra caralho agora. Vou mudar aqui de arco aqui pra ver se dá mais dano aqui. Opa, vem, tchau. Vem, olé. Esse arco aqui dá mais dano, bem mais dano mesmo. Cara, errei. Lá vem. Vagabundinho. Ui. Sai daqui. Opa. Caralho. Já era. Vamos acabar logo com isso. Pronto. Acabou minha munição também, galera. Bom, galera. Vou ficando por aqui, consegui vencer ele aí, ó. Desafio classificado concluído. Quem manda ganhar essa espada aqui. Quero mandar um forte abraço aí. Não deixa de deixar aquele like aí, maroto. Tá? Até o próximo canal e tchau. Curta 3M Games.